gentlemen, referee Leon Roberts has called a stop to this contest at 4 minutes, 52 seconds of the very first round. Declared the winner by TKO Antonio! You've won some huge fights in your career. Where does this win stack up for you? Estamos aqui com o vencedor Antônio Rogério Nogueira. Você já venceu grandes lutas na sua carreira. Onde você coloca essa vitória hoje à noite? Cara, primeiramente, eu queria agradecer todo mundo que está aqui presente. Vocês fizeram esse espetáculo com a gente. Valeu, Curitiba! A gente tem uma equipe muito forte, que é a equipe Tim Nogueira, que é composta de vários atletas profissionais. E esses caras me ajudam bastante. E ver a molecada nova chegando me dá muita energia para poder treinar. Queria agradecer a todos os nossos alunos da Tim Nogueira, que vieram de todo o Brasil para cá para assistir essa luta. Obrigado, galera! First of all, I'd like to thank this crowd tonight. Thank you, Curitiba. We have a great team at Tim Nogueira. We have a lot of up-and-coming guys that help me train and keep me very motivated. You've worked on your wrestling so hard for the last 4 years of your career. How important was your wrestling and your defense tonight to get this victory? Você trabalhou muito no seu wrestling nos últimos anos. Como que isso foi importante nessa luta hoje? Eu acho que o meu trabalho de wrestling me deu muita distância, né? E confiança para poder trazer uma luta com essa de alto nível como esse. Mas eu acho que eu vim aqui para colocar o meu jogo. Lógico que eu não queria treinar o wrestling para poder lutar o wrestling com ele. Eu vim aqui para colocar o meu boxe, o meu jiu-jitsu à prova. E graças a Deus o meu jogo foi superior ao jogo dele. Yeah, the wrestling helped me a lot with the distance. It surely helped me a lot tonight. You know, I didn't want to come in here and do a wrestling match with him, but it really helped me to defend his game and to impose my game. Is there anybody in the light heavyweight rankings you'd like to get next? Tem alguém na tua categoria que você queria encarar? Da minha categoria, pô, tem muita gente. Tem muita gente. Estou aberto aí ao que o Dana White colocar. Qualquer um, eu vou lutar. There's a lot of guys in my division. Anyone that Dana White wants to put in front of me, I'll fight him. Ladies and gentlemen, your winner, Minotauro Nogueira! What an awesome moment here in Curitiba. The twins in the center of the octagon, embracing victory.